Moveram o carregamento. Devemos ir. Há uma carruagem na próxima esquina. Nos escondemos nela e nos levarão direto ao local. É hora de você ir para casa. Eu me esconderei sozinha. Casa? Voltar para um lar frio e triste? Onde vestirei luvas negras e me lamentarei por um ano? Então retornarei para a fábrica como uma pequena engrenagem na grande roda do capitalismo? Não, eu quero justiça. Eu preciso daqueles explosivos. Sinto sua aflição, mas sua esposa gostaria de ver suas mãos manchadas com o sangue de tantos outros. Estou tentando construir um futuro melhor. Garantir que ninguém sofra o que meu filho sofreu. Por favor, diga, camarada. Quanto sangue você acha que isso vale? Manterei estes aqui vivos, até que me levem ao nosso destino. Eu pego ela! Eu peguei ela! Ah. Está você. Calma, calma. Aqui agora. Thank you.
A garota Lu! Quem diabos é ela? Pra mim não é triste. Sua morte! Você voltou? E o Sr. Morris? Entendo. Eu temia esse resultado. Ele era um bom homem, mas mesmo o melhor de nós pode se perder em meio à tristeza. Ainda assim, agradeço por impedir uma tragédia maior.